obrigado por vossa atenção, dizer-vos e cumprimentar-vos com uma boa tarde e dizer-vos que na vossa presença está o Rancho Etnográfico de Danças e Cantar Santiago Bogar. Queria dar um abraço de parabéns, eu e todo o elenco diretivo e componente, ao Rancho Folclórico da Trofa e por amizade também ao Rancho das Labardeiras. Ambos estão de aniversário, mais dia ou menos dia, é a Feira Anual da Trofa que os traz como aniversário. Meus amigos, sem perdermos mais tempo, entramos com o nosso tradicional manhão de entrada, vamos continuar com o Vira em homenagem à nossa madrinha. Vira à Senhora da Liberação. Obrigado, continuamos e desta vez com uma dança de roda que tem por título Caninha Verde. Thank you.
e depois de uma nossa derrota vamos para outro Vira, e este tem pelo título como homenagem ao nosso padroeiro Vira de Santiago. Em todo mar cheio.
obrigado. Vamos continuar. E desta vez, com a dança do o caracol, que é do tipo alentejano, que é o bichinho pequeno que anda devagarinho. Caracol. Obrigado. Continuamos. E agora com uma dança de roda, porque quem canta e dança viras, malhões e canas verdes, também vai dançar e cantar a chuva. Para todos, meus amigos, a chuva batida. Eu queria chamar a atenção do próximo grupo. Nós, a seguir a esta dança da chuva, fazemos a dança de cima.
prontos para beber. Não saiam de vossos lugares, porque ainda há muito fogo a beber. A nossa parte está entregue a vós. Obrigado pelos vossos aplausos. Um agradecimento à Junta de Freguesia por ter patrocinado este aniversário do Rancho Folclórico da Trova. Agradecer sempre que há esta parte cultural, porque precisamos disto como de outra coisa qualquer. Isto é a cultura do nosso povo, cultura dos nossos antepassados. Vamos então despedir-nos com o nosso tico-tico. Foi assim a atuação do Rancho Etnográfico Danças e Cantares de Santiago Fogar.